qual a ideia assim, de colocar esse tipo de roda euro assim, velho? Ah, que nós gosta de andar largadão, né, mano? É 15? É 15. O negócio de ver o bagulho andar na bombado. Nunca na rua. Vazou. Carro vermelho, banco azul e mala verde. Mala verde, banco azul, teto preto, assoalho caramelo. Da época? Do tipo. Ah, é do tipo. É. Fez o banco com roupa de calça jeans. Com roupa de calça jeans. Quando eu falei que eu ia fazer, a galera falou que olha louco. É, pô, galera, começando mais um vídeo no canal. Deixa seu like e se inscreve. Hoje eu vou mostrar um Fiestinha, pai. Que já é conhecido aqui em São Paulo e em alguns lugares, né? Vocês conhecem aí o Marcos Pesado? De pesado não tem nada porque ele é magro igual eu, pai. Pra quem não sabe, Marcos Pesado tem um canal no YouTube, né, mano? Isso aí, como estilo é que tá de vida lá? Pesado. Estilo de vida pesado, daquele modelo. Mano, que legal te rever. A última vez que a gente te viu foi lá no BGT, né, Vi? BGT... Tem quantos 10, anos já? BGT 10, né? Tem uns 7 anos ou mais? Menos, né? Ah, não, cinco tem uns 4 anos. É, por no aí. BGT 10, se eu não me engano. BGT 10. BGT 10. Prazer rever, pai. Só crescendo, né? Oh. Mano, que é aquilo, pai? Cara, diferente que... dos iguais. Ali é onde você vai no rolê, você não acha outro, entendeu? Eu nunca vi um Fiesta montado assim, vou ser sincero com você. Tem os Fiesta, mas acima dele, né? O Chorão, mas o MK3 é difícil. Eu vou ver ele aqui, peraí. Deixa eu dar só um rolezinho aqui. Família, olha isso aqui. O cara é tão cabuloso que ele falou assim: foda-se a lata. Se pegar, pegou. Se pegar, não pegar, pegou. Não pegou. Mano, olha isso aqui. O cara. Não, peraí. Que tala que é essa roda aí? E aí, pai? Compra uma água aí pra mim, pai? Tô brincando. 4,5 full. Nas 4. Nas 4. É, full significa completo, né, mano? Isso. Tô... É que tem gente que fala, o cara fala full nas 4, mano. É full ou é nas 4, entendeu? Caralho, mano. Eu percebi que você baixa o carro e a lata não pega. Sobrou tipo um dedinho não, quase. É porque aqui. O carro é pequeno, né? Então, como a roda é muito larga pra pega ele... Pega no pneu. Por mais que, tipo, ranquei offset, ranquei da tala pra entrar, mesmo assim fica pra fora ainda. Cara, eu acho que o seu carro tinha que ser chamado o nome do canal do teu amigo ali, pô, Tala 8. Tala 8? Nossa, é 9. 8, aqui é 8,5. 8,5. Olha aí, velho. Olha o Fiestinha, pai. E véi, qual a ideia assim, de colocar esse tipo de roda euro assim, velho? Ah, que nós gosta de andar largadão, né, mano? É 15? É 15. O negócio de ver o bagulho andar na bombado. Nunca na rua. Nunca vazou, não? Ar do pneu? Os pneus que eu troquei semana passada. Eu tava com uma medida maior, tava com 50, eu baixei pro 45. Agora ficou legal, né, mano? Legal. Mas... Que ano que é esse carro, velho? 95. Pesado. Pesado. Vem aí, porque o canal do cara é pesado. Pesado. Meu irmão, e esse vermelho? Tu pintou ele ou não? Pintei. Ele era um vermelho vinho, tá ligado? Daí a gente passou esse vermelho Flash 1 ou 2 da Volkswagen, que eu achei bonito. Ele saiu alguns G3, essa cor. Então você pintou ele geral. Daí eu pintei ele inteirão nessa cor aqui. Cara, que da hora. Família, olha isso aqui, velho. Olha o brilho desse carro, velho. E é o que? Suspensão a ar? Suspensão a ar. Meia ou de 8? 10? 10. 10 milímetros? É. Todo, né? Interna, colocamos o teto solar aquele, né? É mesmo, velho. E é de qual carro? Do Escort XR3 Sapão. Já é enjoado, viu, velho? Daí que eu falei, o carro tem uns detalhes, porque é difícil achar peça, né, mano? Então ele tem uns detalhezinhos aí, mas. Agora o que eu percebi aqui, o carro é vermelho e por que verde? Cara, um monte de gente queria saber por que os bancos é azul. Então, ó. Carro vermelho, banco azul e mala então, verde. Mala verde, banco azul, teto preto, assoalho caramelo. Mas ficou bonito. Essa é a receita, viu? Galera, vou mostrar os detalhes, ó. Aqui é verde, ó. Tá parecendo marrom no vídeo, mas é verde. É um verde meio marronzado, né? Isso, é um verde musgo, né? Ó, aí aqui os bancos, ó. É jeans. É jeans com couro. É jeans. É jeans com, jeans com couro. Aqui, ó, os detalhes. Aí lá, ó, abre lá a porta da frente ali. Olha o piso aqui do enjoado. Olha o piso do enjoado aqui, ó. Ô, velho, você tá sujando. Você tem que entrar descalço, cara. Ah, é, mas nós limpa. Passa uma buchinha aí e já fica zero. Olha aqui, velho.
Só aqui também, onde fica o pé aqui, ó. É, fica o calcanhar, fica aí. Cara, os bancos aqui ficou doido. Mas esses bancos é do é carro dele. Mesmo? É dele. É que foi reestilizado, né? Customizado. Sim. Olha o encosto da época. Essa cabeceira é do tipo. Ah, é do tipo. É, eu troquei. Eu queria uma cabeceira vazada, daí achei essa aí legal. Cara, velho, olha lá a porta, que doido, velho. Então você tirou essa ideia de colocar calça no banco? Esse tecido, meu pai trabalhava na... Meu pai trabalhava na Hot Point, daí ele trouxe um monte em casa. Daí eu falei, mano, quando eu montar o carro, eu vou colocar nos bancos. E daí... Caralho, mas ficou massa, velho. Fizemos o projeto e ficou isso aí, ó. Olha aí, família. Fez o banco com roupa de calça jeans. Roupa de calça jeans. Quando eu falei que eu ia fazer, a galera falou que olha louco. É, mano. Véio, ficou, caralho, velho, mas ficou bonito, velho. Galera, eu vou jogar outra câmera só pra vocês terem uma ideia aqui, ó, de como ficou. Olha isso. Aí aquele RS ali é porque é o modelo do... Então, é que o RS só saiu na gringa, no Brasil ele não veio. E o RS, o que, que ele diferencia? Ele vem o teto solar, ele tem os spoiler lateral que eu ainda vou montar, né? Porque é difícil o acesso, e ele saiu turbo de fábrica. Então, ou seja, o meu ele não é turbo, mas eu vou turbinar. Ah, então ou seja, tá, eu tô montando um RS. Tipo, o primeiro RS do Brasil. Né, MK3. Não tem aqui. Não tem. Só lá fora. Só na Inglaterra, pra esses lados. Na Portugal, que saiu o RS. Pro Brasil ele não veio. Ah, entendi. Agora, galera. Cê tá doido? Tá pesado, igual ele falou. Fecha aí a porta. Várias vezes, velho. Parcelou em 72, eu tô pagando ainda. Parabéns, pesadão. É nóis, sala 8. Flavinho em São Paulo aqui, ó, de novo, meu parceiro, depois de 4 anos aí, tamo junto de novo. Satisfação total, meu amigo. Sala 8, tu veio de carro também ou não? Eu vim de festa todo. O Escort dele. Podia se quebrar o embulo. O CHT dele queimou a junta. É, o CHT dele quebrou? Quebrou a junta? Muita pressão, é turbo, o CHT é turbo. É turbo, gente. Ah, não acredito, velho. Quero me conhecer ele hoje aqui, velho. Ó, o Escort dele, sem zoar, Flavinho, é o Escort mais bonito do Brasil. É o mais bonito. Sério, mano? É sério. Ah, eu não posso falar, né? Pede pro Marcos Pesado me mandar uma foto dele. É o mais bonito do Brasil. Você manda a foto pra ele? Manda. Manda logo então. Vai, daí você... Fala, pega o celular e já manda pra você esquecer, pô. Mas é pesado. É bonitão mesmo. É bonito. Eu montei o meu carro por causa do Escort dele. Aí, moleque, tu virou referência. Ele tinha o carro na garagem lá, eu falei, mano, monta esse carro aí. Aí ele olhava pro carro e ele não gostava. Opa, é porque tem carro que você olha e fala assim, velho, não vai dar certo, isso aqui não vai ficar legal. Eu achava feio. Mas é o que diz, todo carro baixo com a roda diferenciada fica bonito. Eu achava feio, daí ele me incentivou e chegamos aí, ó, hoje. Carro feio que ficou bonito, pai. Ficou bonito. É isso aí, galera, Marcos Pesado tá de parabéns. Olha isso aí. Moleque, tá de parabéns mesmo, se inscreve no canal, deixa o like, se gostou do vídeo, compartilha. Link na descrição. Ah, é, o link dos moleques tá na descrição aí. Já dancinha. Tem que dar aquela roubada, É nóis, valeu.